Ai, gente, tô nervosa pra esse vídeo. Oi, gente! Gente, o vídeo de hoje é um vídeo de maquiagem, só que nem eu sei que maquiagem que eu vou fazer. Eu vi algumas pessoas fazendo esse desafio aqui no YouTube, que é você imitar a maquiagem de algum YouTuber, né, de algum tutorial aí de vídeo, só que você vai só ouvir o tutorial, você não vai ver a maquiagem. Ou seja, eu não sei o que vai dar, gente. A Amanda que tá aqui, né, me ajudando a gravar, que escolheu a maquiagem, eu não tenho nem noção de qual maquiagem que é, mas é uma make da Duda Fernandes. Beijo, Duda. Espero que eu não te decepcione nesse vídeo. Na verdade, eu tô bem assim nervosa porque eu não sei como que é a maquiagem. Tenho nem noção de como que vai ficar. Então vocês vão ver tudo aqui no decorrer do vídeo. Eu tô com o cabelo molhado porque eu tô gravando um vídeo de finalização. Que se já tiver saído aí no canal, eu vou colocar nos cards pra vocês. Então é isso, gente. Se você já gostou dessa ideia de vídeo, clica aqui em gostei. Se inscreve no canal pra você acompanhar os próximos. Então vamos lá. Porque hoje eu vim me transformar junto contigo e fazer uma maquiagem nível hard. Gente, é uma maquiagem nível hard. Assim, as maquiagens básicas da Duda já são nível hard pra mim. Agora uma maquiagem nível hard, que ela falou que é nível hard, eu já tô nervosa, mas vamos lá. Começo pelas minhas sobrancelhas. Tô usando o Deep Brow da Anastasia na cor Medium Brow e corrijo minhas sobrancelhas como vocês já estão acostumadas aí, seguindo o desenho da minha micro, deixando ela um pouquinho mais intensa. Então, primeiro ela corrige as sobrancelhas dela. Vou corrigir aqui, então. Cara lavada, como ela mesma diz. Pronto. Corrigi. Próximo passo. Em seguida, vou usar esse kit de contorno e iluminação da Anastasia Beverly Hills também. E vou usar pra delimitar minha sobrancelha, principalmente aí na parte de baixo, pra deixar ela bem certinha. Então, como ela disse, ela delimitou a sobrancelha, já peguei um corretivo aqui mais pastoso, e principalmente na parte de baixo. E ela falou assim, também vou usando como base. Então, eu acredito que seja a base do olho, assim, pra fazer a sombra. Então, eu vou delimitando aqui, e vou puxar aqui pra usar como base para sombras também. Por enquanto tá de boa, gente. Quero ver a hora que começar a passar sombra e não sei o que lá. Ai. Pronto, gente, ó. Acho que isso aqui não tem muito segredo. Eu passei aqui o corretivo. Tomara que eu tenha acertado a cor do corretivo. Né? Não, gente, sério, não tem nem como. Isso aqui é o básico. E eu não tenho um pincelzinho de pentear a sobrancelha, que eu acho que foi o que ela usou. Imagino. Mas eu tenho essa máscara de cílios incolor, então eu vou pentear um pouquinho aqui minha sobrancelha. Vai, qual que é o próximo passo? Para os olhos, eu vou usar a paleta Modern Renaissance da Anastasia. Interpretação de músicas da Bad passado. Vamos pro olho. Eu vou pegar aquele olho e vou. Aquele olho? Não, aquela sombra. Nossa, hoje tá demais. E vou aplicar em todo o côncavo, esfumando com um pincel bem gordinho. E vai ser o nosso tom de fundo aí, de transição. Que sombra que ela usa? Gente, ela não fala que sombra. Pera aí, entendi que é uma paleta da Anastasia, não sei o que lá, mas eu não tenho essa paleta, não sei nem qual paleta que é essa. E ela usa um tom de transição. Já sei o que eu vou fazer. Quando eu penso num tom, num fundo ali de transição, eu penso num marrom. Essa daqui, gente, é a sombra da Duda Prarela, da própria youtuber que eu estou assistindo o vídeo. E chama Marrom Tem Que Ter. Que eu lembro que quando ela fez essa sombra, ela falou, ah, é um marronzinho que dá pra fazer transição, de esfumada, não sei o que. Então eu vou usar esse tom de marrom, gente, se não for, nada a ver a cor, não sei, eu acho que ela deve estar usando um tom parecido com esse, vai que é um tom, nada a ver, não, mas eu acho que deve ser um tom mais ou menos parecido com esse. Ai, que gastura de não saber se tá parecido. Pronto, gente, fiz um esfumado aqui, esfumei bastante até lá em cima, assim, na sobrancelha. Não sei se esse é o tom de marrom certo, mas vamos lá pro próximo passo. Em seguida eu vou pegar esse tom que é a Helgar, da mesma paleta da Anastasia, pra começar a dar mais profundidade pra essa pálpebra. Eu vou aplicar abaixo desse primeiro tom, pra não sobrepor ele, já que ele é o mais clarinho. Ela fala o nome da sombra que tá na paleta. Gente, eu não sei que cor é essa. Tá, mas peraí. Ela fala que é pra dar um pouco mais de profundidade. Então, é um tom um pouco mais escuro que esse. Sem sobrepor o tom mais claro. Então não vai subir tanto assim. Tá, gente, eu vou pegar esse marrom aqui. Tipo um tom que parece com esse que eu passei, só que é mais escuro. E vou aplicar aqui pra dar mais profundidade. Não, vai dar certo. É isso, gente. Não tem erro, não tem erro. Pessoa que tem uma audição muito boa. Tá bom. Próximo passo.
Agora eu vou pra sombra Red Ochre, que é esse marrom bem avermelhado, que, gente, eu amo. Já que é uma sombra mais escura, é normal que quando tu aplica ela dê aquela marcadinha. Então, amiga, sempre volta pra esfumar. Beleza. Não, agora ela falou a cor da sombra, agora tá ótimo. Só que eu achei que já tinha acabado as sombras aqui no côncavo. Tem mais uma ainda. Ela fala pra você vir... aplicar. Ela não fala se é no côncavo ou se é na pálpebra. Só que como ela tá falando que tem que esfumar, eu ainda acho que é no côncavo. Então eu vou aplicar no côncavo e vou deixar só um pouquinho aqui na pálpebra, que aí fica esse meio termo. Gente, eu não sei fazer esfumado com muita sombra, igual a Duda faz. O dela fica o degradê bonito. O meu já tá tudo uma coisa só. Ai, não consigo. Duda, não sei. Tá, só vai. Não dá pra pensar muito. Vou voltar na paletinha da Anastácia e vou pegar esse tom pra gente ir fazendo o nosso cut crisp. Sim, hoje é dia de cut nesse canal. Eu amo essa técnica. É uma técnica que eu considero super profissional. Tu precisa ter bastante precisão. É uma técnica difícil, gente. Eu não vou mentir pra vocês. Mas cada vez que tu fizer, tu vai ver que o teu traço vai ficando mais retinho. Com um passo de mágica, eu apareço já com o olho feito. Porque sou dessas. Vou pegar o SOS da Bruta Vares, o delineador 77 da Inglaterra. Tipo... Aí ela já pula pro delineador. Ela não manda você escolher uma maquiagem mais hard mesmo, porque ela não fala as cores das sombras. Porque assim, pra fazer cut crease, geralmente é uma sombra mais clarinha pra dar um iluminado, né? Porque, vou pela minha lógica, quando vai com uma sombra mais escura, mais forte, tipo assim, sei lá, se fosse um rosa, ela ia ter pegado um corretivo antes pra fazer a base desse cut crease. Então eu imagino que ela pegou uma sombra que seja mais pastosinha, assim, porque aí você consegue fazer o cut crease sem precisar de corretivo. Porque ela não usou nenhum corretivo, ela foi direto na sombra, não foi? Ela aparece com os dois olhos prontos? Mas aí ela vai fazer o olho junto? Gente, ela não fala. O que que ela faz? Vou fazer do jeito que eu quiser aqui. Eu vou fazer aqui com a cor que eu acho que é. É maquiagem pro ano novo, é? Eu vou começar com esse tom aqui bem clarinho, ó. Eu acho que é líquido a sombra. Deve ser um negócio líquido. Gente, não tem como você fazer um cut crease com uma sombra solta. E ela usou essa paleta pra delimitar a sobrancelha, né? No início do vídeo eu ouvi ela falando que era a mesma paleta. Era a mesma paleta, será? Eu tô indo bem. Gente, eu tô muito esperta nas maquiagens. Meu grau de maquiagem agora vai subir um nível, porque eu tô conseguindo ouvir, já entender, assim, sabe? Vai. Vou voltar na paletinha da Anastácia e vou pegar esse tom pra gente ir fazendo o nosso cut crease. Ela começou usando a paleta da Anastácia aqui na sobrancelha e tinha um negócio líquido. Então agora ela voltou nessa paleta, então deve ser uma sombra líquida. Eu acho que eu desvendei o mistério. Se não for, eu vou estar sendo a tonta aqui, né? Tipo, que não sabe nada, mas vamos ver. Eu trouxe, graças a Deus, umas sombras líquidas. Pena que ela não fala a cor, né? Mas aí eu já tô querendo demais, né? Gente, vou pegar essa sombra líquida aqui, então, que é um glitter líquido da Estila, e eu vou usar a cor Kitten Karma. Não sei, gente. Vou no que eu acho que é. Vamos lá. Ele brilha muito, meu Deus. Feia não vai ficar, porque pelo menos eu tenho um espelho. Tipo assim, eu pelo menos tenho um espelho pra ver o que eu tô fazendo. Já pensou? Maquiagem só ouvindo e sem espelho. Não, aí não sai nada que preste. Eu não sei fazer a cut crease perfeito, mas eu tô tentando aqui. Próximo passo. É uma técnica difícil, gente. Eu não vou mentir pra vocês. É uma técnica difícil. Vou pegar o SOS da Bruta Vares, o delineador 77 da Inglaterra. Vou dar uma pingadinha no delineador pra deixar ele mais emoliente. Ah, ela usa um produto pra pingar no delineador. Sim. Ah, tá. Mais fácil de trabalhar porque a gente vai esfumar. Eu faço um delineadinho só nesse canto externo. E aí já venho com um pincelzinho de cerdas curtas antes que ele seque, esfumando esse preto. Isso aí vai ser a base pra sombra preta que eu já vou aplicar agora. Nossa, pera aí que eu já tô confusa. Mentira que tem um delineador esfumado. Gente, eu sou péssima em delineado esfumado. Cheguei a gelar aqui. Gente, como eu não tenho delineador em gel, eu vou usar o delineador em caneta. E depois eu acho que ela usa uma sombra pra esfumar, então eu vou esfumando depois com a sombra. Só no canto externo, e aí já vem com o pincelzinho esfumando. Eu não sei se é assim que ela tá fazendo, entendeu? Eu tô, tipo, muito perdida. Não... Eu desisto. A gente vai esfumar, ó. Eu faço um delineadinho só nesse canto externo. E aí já ela vem com... Pera, ela fala delineadinho porque eu fiz um negócio aqui. Entendeu? Um negócio pá. E com os três tons de marrom que a gente usou, fica bem mais fácil. Mas vai aos pouquinhos, esse é o segredo. Aí volto com um pincel bem pequenininho e a minha sombra Red Ochre por cima desse preto. Não acima, bem em cima mesmo. E também em cima da transição dele ali pra pálpebra móvel. E vou dando batidinhas por cima do marrom, por cima do preto, pra ir mesclando bem as duas coisas. Tá, entendi. Eu acho que o delineado era bem menor, porque ela falou, ah, pega o pincel pequenininho e dá umas batidinhas. Eu tô aqui, ó, no preto, fazendo isso aqui. Eu acho que então era um delineado menor, não sei. Agora
hora ela volta com a sombra vermelha e vai dando batidinhas no pincel. Então vamos lá que eu vou fazer isso também. E ela ainda fala assim, porque vai valer a pena, vai dar um resultado bem profissional. Bem profissional que tá ficando o meu resultado aqui. Só que não. Tô pronta. Qual o próximo passo? Agora eu vou pegar esse glitter da MBA Cosmetics e o glitter glue da Too Faced pra colar ele. Que por mais que ele seja um glitter em gel, pro cut eu prefiro deixar ele coladinho em alguma coisa pros glitters não saírem se mexendo toda hora, sabe? Subir o cut, que é essa linhazinha aí que a gente tem, né, na divisão do globo ocular com o côncavo. Agora que eu entendi, ela tava com um corretivo só. Ai, faz sentido, porque é o corretivo da Anastasia que ela usou no início pra sobrancelha. E aí nessa paleta desse corretivo só tem corretivo. Aí ela aplicou o corretivo e agora que ela vai vir com glitter. Estou à frente de você porque eu já passei o glitter, já tô pronta. Tomando cuidado pra que quando chegar perto da transição ali das sombras, eu esteja com menos glitter no pincel pra deixar tudo mais dissipadinho. Tanto pro marrom quanto pra cor clarinha que eu vou aplicar agora, que é essa daí da Anastasia. Tanto pro marrom quanto pra cor clarinha que eu vou aplicar agora. Substituir aí pra um tonzinho que seja semelhante ao teu tom de pele e sem brilho. Tá, então ela falou que usa uma sombra opaca no cantinho interno aqui do olho, da cor da pele. Então eu vou vir com uma aqui que eu tenho, mais ou menos da cor da minha pele, e vou aplicando aqui no cantinho. Pronto, gente, eu não sei se vai mais, se... Tá bom, não vou passar mais não, que eu não sei também. Próximo passo. Vou usar líquido, porque como eu trabalhei com glitter, eu prefiro. Esse é o da Make Up For Ever, e aí vou traçando esse delineado médio, porque eu acho que esse olho pede um delineado um pouco mais dramático. Mas eu não tinha feito o delineador? Como assim? Gente, tô confusa. Eu achei que não ia ter mais delineador. Deve ser só pra terminar aqui. Então eu vou continuar com o meu delineador aqui de caneta. Só pra terminar de delimitar. Eu quero muito ver como que é esse negócio aí de verdade. Eu vou fazer mais, senão depois também vou virar um panda, né? E aí eu vou saber o que fazer. Próximo passo. Seu olho vai ter tudo que tem direito. Inclusive esse cílio gigante, esse cílio, gente. E aí a gente já vai pra pele. Cílio gigante. Gente, eu não tenho um cílio, tá um gigante. Mas eu tenho um aqui, que é um dos maiorzinhos que eu tenho. Então eu vou usar ele. Vou colar os cílios e já volto. Cílios colados. Eu vou usar o Shine Killer da NYX como primer e vou aplicar em toda a zona T pra tirar o brilho. Ele também já dá uma suavizada, dá um blur na pele, sabe? Eu amo. Tá, esse Shine Killer é um primer. Eu até tenho ele, só que ele não tá aqui. Eu vou usar então esse da Ruby Rose, que é um regulador de oleosidade. Esse é de gotinha. Eu sei que esse é primer de aplicar, assim. Tipo siliconado, sabe? Vou usar esse aqui, que é o que eu tenho. Assim, né? Vai escorrer e você fica... Próximo passo. Vou voltar com a minha paletinha da Anastasia com essa cor aí do meio pra iluminar. E hoje a iluminação vai ser antes da pele. Eu quis brincar e fazer a gringa, né? Eu desenhei uns coraçãozinhos aí só pra ficar mais bonitinho, gente. Ficar mais divertido, vi? Na testa, mais um coraçãozinho. Aplico um pouco do corretivo claro também abaixo do contorno pra dar destaque. E agora a gente vai pros tons escuros. Tá, entendi. Ela tá iluminando o rosto com o corretivo da paleta da Anastasia, que foi a que ela usou. Gente, já tô imaginando essa paleta sem nunca nem ter visto ela. Então eu vou usar um corretivo mais pastoso. Amanda, faz os corações igual ela. Eu imagino que ela fez aqui, onde a gente costuma iluminar, né, com corretivo. Que linda, linda. E agora a gente vai pros tons escuros. Vou demarcando aí todas as regiões que eu gosto de aprofundar e de dar sombra no meu rosto. Por cima de tudo isso, eu vou vir com a base Pausa pra Feministas na cor 3.5. Entendi, eu já ia esfumando isso daqui, mas pelo que a gente ouviu, ela vem agora com os tons escuros pra fazer tipo contorno do rosto, bem estilo gringa mesmo. E eu não tenho costume de fazer isso, viu, gente? Tipo, bem assim. Deu pra perceber. Pintura de festa de criança, tá vendo? E ainda tô com... Nossa, gente, é verdade, tô parecendo um bichinho. Nossa. E aí por cima vem com a base. Ah, esse aqui é mais de boa, né? Você já imagina como que faz. Vou passar a base aqui por cima. Vou espalhar com a esponjinha pra ir esfumando. E olha a mágica acontecendo. Pronto, próximo passo. Fumei tudo, eu vou aplicar um pouquinho do corretivo 01 da Nina Secrets pra dar uma reluzida. Uma reluzida? Não, não seria esse termo. Dar uma revivida nas áreas de iluminação. O pó que eu vou usar é o da Divas Black, tá, que eu tô amando. Então agora ela veio com o corretivo mais claro. Então eu vou pegar aqui. Pronto. Próximo passo. Quase que não sai. Vamos dar uma revivida nesse contorno levemente, okay, com esse pó pra contorno da Pausa, né, pra Feministas, da minha amiga pó. Bruta Vares. Então, pelo que eu entendi, né? Ela vai aplicando o pó só na parte que ela iluminou, o pó claro, né? E agora vem com um pó de contorno, onde a gente contornou com o corretivo.
Pronto, pode ir. Aplica lápis preto, essa daqui é Indice Berenice, e eu vou aplicar na linha d'água e rente aos cílios inferiores, deixando essa região bem grossinha, que hoje eu queria que ela tivesse bem dramática. Lápis preto. Eu não costumo passar lápis preto, mas como a make tá forte, assim, acho que vai ficar bonito. Então vamos lá. Pronto. E aí em seguida eu volto com a Red Ochre da Anastasia, aplicando embaixo desse lápis, pra já ser o tom de transição dos cílios inferiores pra pele. Entendi. Então, gente, é a sombra vermelha aqui, essa daqui que a gente usou no côncavo, que a gente vai voltar com ela aqui abaixo desse lado. Gente, tô me sentindo muito Duda Fernandes com essas sombras aqui embaixo. Não sei se tá igual. Próximo passo. Vou pegar esse pincelzinho aí da Dye Makeup pra dar acabamento no esfumado superior, unindo bem com o inferior. Ah, esse aqui eu já fiz, ó. Eu já uni aqui os dois esfumados. Eu acho que é isso, gente. Não sei. E eu vou pegar o Marave Bronze, que é o meu iluminador pra pele negra, que vende lá no site da Arela, e vou aplicar como blush. Eu tenho esse iluminador, mas eu não trouxe ele. Mas eu sei que cor que ele é. Ele é tipo um douradinho, então eu vou misturar esse dourado que eu tenho aqui com esse blush. Pronto. E agora? Então, o nosso maravilhoso Surra de Lacre, que é o meu iluminador mais champanhe, levemente rosadinho. Ah, gente, eu tenho ele aqui, então vai dar tudo certo. Esse iluminador da Duda é maravilhoso, gente, sério, é um dos iluminadores que eu tenho, eu acho ele o mais bonito, assim. Aí eu vou aplicar essa aguinha aqui da NYX, eu acho que é isso, eu acho que o produto que ela usa é tipo uma aguinha, assim, pra fixar melhor. Agora o batom. Será que ela fala a cor do batom, gente? Pro batom eu escolhi o Maiara da linha Brutavares, que é essa cor linda que eu acho que casa super bem com as cores que eu usei no olho, então fica uma coisa mais monocromática. Ela não fala! Pera, uma coisa monocromática. Gente, eu não faço a mínima ideia de como que seja o batom. Então eu escolhi esse daqui, Nude Morena Lee, que eu, da Candice Berenice, que eu, tipo, parece um pouco com as cores que eu usei. Mas aí, como eu não sei se as cores que eu usei estão parecidas com as cores que ela usou, não sei se vai dar certo. Pronto, gente, passei o batom, eu já tinha iluminado a sobrancelha, que é o próximo passo que ela faz. Então, a maquiagem está pronta. Mas agora eu quero ver essa maquiagem. E daí, deixa eu ver. Tá aí a nossa maquiagem nível hard com... completa. Foi uma maquiagem realmente bem elaborada, com bastante passo. Posso dizer pra ti que tudo é treino, se tu gosta de maquiagem. Gente, a maquiagem dela ficou maravilhosa. E uma coisa que eu percebi, a dela ficou mais marrom. A minha, até pessoalmente, tá mais rosada. Tanto que até o batom que ela usou é mais marrom também. E o esfumado dela aqui ficou bem diferente do meu. Agora que eu entendi, falou canto externo e falou delineador, eu já imaginei gatinho, mas não era gatinho. É, gente. E ela passou mais aqui mesmo, ó, mais aqui embaixo. E é isso, o cut dela também foi mais alto, ficou tipo mais forte assim. Nossa, ficou maravilhosa a maquiagem dela. Coitada de mim que achou que ia dar conta de fazer. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu me diverti muito fazendo. E é engraçado a gente fazer a maquiagem, tá imaginando uma coisa e de repente você vê, tá outra totalmente diferente. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Como eu disse, se fosse pra eu fazer isso aqui, eu não iria fazer. Então, só de ouvir a Duda, a gente já consegue se maquiar melhor, né, gente? Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! Like a moth to the flame. Oh.